Mercedes! Mercedes! O que foi? Eu me lembrei. Eu me casei com Daniel, sim. Não foi sonho, não. É real. Agora, o que aconteceu do casamento até aqui, eu não sei. Eu não consigo lembrar. Eu não sei como eu cheguei aqui. Olha, você chegou aqui sem aliança. Eu sei disso porque eu que tomei conta de você. Você lembra quando foi esse casamento? Deve ter sido um trauma muito forte. Isso acontece, a memória fica assim, seletiva e apaga certas coisas para não deixar a gente sofrer. Mas tenha paciência, devagar, você vai conseguir lembrar tudo. Agora vamos voltar pro quarto que tá esfriando e daqui a pouco escurece, tá? Vamos. Você se despeça. Me despedir de quem? De você? De tudo. Sinceramente, Paulinha, eu nunca gostei de ter uma cópia minha andando por aí. É chato. Desgasta a minha imagem. Mercedes! Mercedes, eu me lembrei de tudo. Eu tenho uma irmã. Eu tenho uma irmã gêmea. O nome dela é Thaís. E ela tentou me matar. Aquela conversa dela, aquela conversa de doida, não era só pra me fazer desmaiar, não. Aquela conversa de despedida era pra me matar. Fala baixo, fala baixo. Se você fala alto, podem desconfiar. Já pensou se alguém entra aqui, vai ser pior. Eles aumentam a dose dos seus remédios. Deus do céu, ela tentou me matar. Mas por que será que ela quis fazer isso comigo? Será que era pra ficar com o Daniel? O seu marido? É. O meu marido. Ela disse que gostava dele. É isso. Ela tentou me matar pra ficar com o Daniel. Mas o que, que eu tô fazendo aqui? Como é que eu vim parar aqui? Toma. Toma. Sinto muito. É meu trabalho. Vai. Eu entendo, Mercedes. Ser igual de cara, mas não ia falar o que essa aí falou, entendeu? Me reconheceu, compadre. Ela tá toda confusa das ideias, mas lembrou de tudinho da Bahia, hein? É isso mesmo que eu queria. A gente tem certeza de quem ela é, mas ela própria não sabe quem é ela. E a outra fica lá no lugar dela? Fica lá com o Daniel. A gente aqui cuidando com todo carinho da Paula. Enquanto a outra Paula, Thaís, tá lá com o marido dessa aí. Que cachorra, né, cara? Essa troca dessas gêmeas caiu do céu pra me ajudar a destruir o Daniel Bastos.